que é uma beleza. O dia que a gente consegue o telefone da mãe é a bingo, né? Porque assessoria de imprensa chega uma hora que os caras já não te dão mais bola, aquela coisa, aí você descobre assim, o telefone de alguém bem próximo, fala, olha, o cara é muito importante, coisa e tal, e aí a gente chega nos caras. E esses caras que hoje ocupam ou cargos públicos ou estão na mídia com muita visibilidade, normalmente o depoimento desses caras é muito formal ou muito preparado pela assessoria de imprensa. Então, é muito difícil você conseguir chegar em alguma coisa mais pessoal, de fato. E mais do que isso, né? Recentemente a gente tem tido experiências de atletas que tiveram experiências muito ruins com a mídia. Foram usados, suas histórias foram exageradas no sentido da desgraça para poder vender mais jornal ou para dar mais audiência, e alguns eles não querem falar com a gente por causa disso. E eu lamento muito, porque isso é fruto de um jornalismo mal feito. E que nós, que não estamos fazendo jornalismo, mas estamos querendo ouvir essas pessoas, acabamos nos envolvendo com uma história anterior à nossa entrada nessa coisa. Então, a gente precisa tomar um baita cuidado, um cuidado mais do que redobrado para acessar essas histórias. O respeito a esse cara é muito importante. E não é porque a gente quer uma história. História a gente tem um monte. Mas é uma história em particular. E a cada história que eu vou buscar, para mim, ela é única e é a primeira. Por mais que eu saiba coisas a respeito daquele tópico. Mas eu quero aquela versão, eu quero aquele sujeito, eu não quero uma história, eu quero uma alma. E, às vezes, a gente consegue isso, às vezes, não. Às vezes, a gente consegue só o dado. E tenho a certeza que essas pessoas que compartilham parte da sua alma é que fazem a gente entender aquilo que é o esporte no Brasil hoje. A grande parcela dos atletas brasileiros se sente um bagaço de laranja que já não tem mais suco, aqueles que já pararam. A nova geração não tem ideia do que é, do que está acontecendo. O profissionalismo da década de 80 altera radicalmente as relações do atleta com o esporte e com a sociedade. Isso fica nítido no discurso deles. Os que estão na ativa é muito difícil, porque o cara ainda não tem a dimensão da história, não tem a dimensão do tempo, e eles não sabem que isso termina, que isso acaba, e que, junto com essa, o final dessa visibilidade, vem o esquecimento, vem o não reconhecimento, vem uma outra vida que não tem nada do glamour. E, quando eles falam do glamour, muitos deles... Não é o glamour por ser reconhecido na rua só. Teve um atleta, semana passada, que me disse que a coisa que ele mais sente falta é entrar num estádio e ouvir o barulho da torcida. E que, embora ele vá assistir jogo, que, quando você está na arquibancada, não é o barulho de você estar lá dentro, sendo o protagonista. E que isso faz falta para ele. Isso faz mais falta do que a comida, do que o sono, do que a água que ele bebe, porque aquilo dava a ele uma dimensão da humanidade dele que ele perdeu. E que nenhuma outra atividade que ele faça depois do esporte consegue dar a ele essa emoção que ele vivia protagonizando um resultado esportivo. Se nós estamos falando de esporte, a gente está falando, primeiro e antes de mais nada, a gente está falando de emoção. Esporte não dá nada para ninguém, mesmo para os atletas que ganham para fazer isso. A razão de ser do espetáculo esportivo é esse transbordamento de alma que a vitória ou a derrota de um atleta pode proporcionar para a sociedade. E isso porque
o papel que o atleta desempenha, que é essa, esse cara acima da média, ele dá a nós, simples mortais, a possibilidade da transcendência. E é por isso que o atleta ele é comparado com o herói. Né? Um resultado, um recorde, uma medalha, faz esse cara ser absolutamente diferente da média. Alguns chegam até próximo da imortalização. Né? Mas aquele resultado coloca o nome desse cara para sempre na história. E, em certo sentido, é a busca de todos nós seres humanos, é fazer alguma coisa para poder se destacar da média e ser reconhecido pelo que faz. Então, e eu vejo no contemporâneo, o que está acontecendo é que essa relação comercial, a compra e a venda dessa emoção, diminui cada vez mais essa relação transcendente do público com o resultado de uma competição, e que eu não sei exatamente onde o esporte vai chegar daqui para frente, mas, como a gente está trabalhando com memória, então vou ficar com aquilo que já foi oferecido a nós. É uma emoção sem par. Não é? E que, para nós, público, fica na memória, eu não sei a idade de vocês, né? Mas eu lembro da vitória do Joaquim Cruz em 1984. E eu lembro do Joaquim Cruz pegando a bandeira do Brasil e dando a volta na pista, isso nunca tinha acontecido. Era fim de ditadura. Era um Brasil fechado, que dava vergonha da gente cantar hino nacional, ter bandeira do Brasil em casa. Quem fazia isso era a gente da direita, né? Um povo combativo não tinha isso. Mas eu lembro do Joaquim fazendo essa volta olímpica, e depois, anos mais tarde, que o Ayrton Senna foi fazer aquilo lá no cockpit dele. E a cena do Joaquim Cruz fazendo aquilo inspirou muitos outros atletas olímpicos. Isso é que é maluco a gente pensar. Né? O Flávio Canto falou que ele desejou ser atleta no dia que ele viu aquilo. Ele falou, quando eu vi o Joaquim Cruz fazendo aquilo, ele era um moleque, né? E que, primeiro, a emoção de ver o cara ganhar, e outra, o que aquilo significou para ele. E quando a gente vai entrevistar esses caras, principalmente os medalhistas, e fala assim, e aí, como é que foi para você isso? Ele fala, porra, Kátia, sabe, eu não consigo lembrar. Ou, a hora que eu subi no pódio foi tudo tão rápido que não deu tempo nem de eu pensar em tudo que eu passei para chegar até aqui. E aí acabou vindo, blá, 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 saiu. E eu falei assim, cara, 12 anos, 15 anos, para não durar 30 segundos? Não é? Então, essa coisa do infinito rápido que o resultado proporciona, muitas vezes depois é elaborado ao longo de anos, muitos anos, para o cara primeiro entender aquilo que aconteceu e mais, para ele conseguir entender o que ele sentiu quando tudo aquilo aconteceu. E acredito que vocês ouvirão coisas como essas. E, enfim, e no depoimento dos derrotados, o tipo de sensação de vazio vem de outras diferentes formas. Né? Eu não sei quanto tempo que eu tenho, Dani. Ainda 20. 20 minutos. Eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir para vocês me falarem quais são as demandas dos projetos de vocês e, de alguma forma, que eu posso ajudar com esse acervo que eu tenho no sentido de dar pistas ou, enfim, sugestões a vocês. Né? E depois fico à disposição para o que vocês precisarem. Vamos lá. Oi, Kátia. Sou Marcelo. Você já comentou do Alberto. E na prática, quem vai ter que lidar com todas essas questões somos nós. Né? Porque vocês também, que são do Projeto 36. Eu dirijo, a Marcela é produtora. Uhum. E eu tenho essa sensação também, né, que eu vou ter que lidar com essas exigências da família.
né, de certa maneira. Você tá, o filme é sobre o Padilha ou é sobre 36? Não, é sobre o Padilha até antes ele começar a ser dirigente. Tá. É o Padilha atleta. Tá. Né, que já seria, o que já é suficientemente complicado, uhum, para incluir toda a parte dele como dirigente, toda, uhum, a polêmica que tem nessa coisa toda. Então, nós preferimos parar a história aí pelos anos 40 e aí a gente fica. Né? Uhum. Não sei, agora eu estou pensando nisso, né? Nessa quantidade de versões realmente e na dificuldade enorme que é fazer um filme sobre alguém que já não está, que a gente já não pode sentar aqui na frente e conversar, falar, e aí, como é que foi esse negócio? E até, de repente, né, colocar a verdade dele na frente de outras verdades para, uhum, ver o que sai dali. Não sei, eu queria, já que você conhece também o Alberto, você sabe o tamanho da coisa em geral. Né, além da... Também, por outro lado, tem uma outra coisa. Tem todo o carinho da família com o acervo. Eles têm muita pesquisa de acervo, tem muito material que eles estão cuidando com muito carinho. Sim. Né, então... Olha, eu vou te dizer, eu vou pegar a entrevista do Avelange como referência. Eu entrevistei o Avelange em janeiro do ano passado, quando ele já tinha renunciado ao posto dele no COI por conta das denúncias de corrupção na FIFA. E, assim, por mais que eu tenha informação sobre alguém, sempre que eu vou para a entrevista, eu tento ser uma tábula rasa. Porque, senão, eu vou impedir do cara ter uma relação comigo efetivamente de verdade. Né? E aí, cara, ele estava muito ressentido, ele estava muito magoado. E o cara me falou sobre a FIFA, me falou sobre o Ricardo Teixeira, me falou sobre a Nike, me falou sobre o Blatter. Óbvio que é a versão dele. E ele foi internado 2 semanas depois, ficou na UTI 3 meses. Né? E eu lembro que, depois da entrevista, participo de várias redes de sociologia do esporte, de história do esporte. Quando eles souberam que eu tinha essa entrevista, e naquela coisa, o cara morre ou não morre, eu tinha um documento histórico na mão. Foram 2 dias de entrevista, porque demorou muito. No primeiro dia, a gente fez no escritório dele, no segundo dia, a gente foi lá para o Country Club, no Leblon, lá, e aí ele estava num território dele mesmo, aí, puta, cara, escancarou. E acho que, assim, por essa postura de ir para ouvir a história, eu comecei a olhar o Avelange com outros olhos. Não que ele não tenha roubado, não que ele tenha feito um monte de coisa, entendeu? Mas faz muito sentido algumas coisas que ele fala. Por exemplo, ele foi o único presidente da FIFA não europeu, embora seja Jean-Marie, mas ele é brasileiro, tá certo? Ele ganha a eleição de um inglês que já tinha a FIFA na mão. Porra, cara, sabe o que é isso? E aí ele começa a contar, assim, a conspiração para tirá-lo dessa posição que ele conseguiu construir lá um cenário político, né? E aí ele inclui a África na FIFA, ele inclui a Ásia, enfim. Eu tento a todo instante não fazer juízo de valor e ficar com a história. Porque essa história, somada a outras histórias, me dão pistas para chegar em coisas que não foram vistas. Então, eu entendo que parte de coisas que hoje são ditas sobre ele tem muito de uma visão eurocêntrica de mundo, Brasil um país colonizado, terceiro mundista, o cacete A4, que agora tenta estar entre os grandes, etc., mas que continua com um pé na lama, entendeu? E aí... Falando especificamente do teu protagonista, olha para o contexto histórico em que isso aconteceu. Né? O Padilha vai para os Jogos Olímpicos de 32 e de 36. Ele vai para os Jogos de Hitler. Né? Ele vai para os Jogos da Grande Depressão. Quando eu... E é isso... Vocês já foram para a Disney?
Vocês já foram no estúdio Disney? Não, não é para andar em brinquedo em roda de gigante, não, gente. Mas é para ver como é que o Disney fez a Branca de Neve. Vocês que são do cinema, vocês sabem disso. Foi o primeiro Oscar de um desenho animado, né? E como é que o Disney fez a Branca de Neve? Para dar a tridimensão que ele conseguiu no desenho. Ele tinha vidros em que ele ia pintando aquilo que ele ia fazer entrar na cena. E aí dá aquela sensação do movimento e da tridimensão. E ele vai incluindo os vidros, isso na década de 30, entendeu? Então, eu tento fazer com essa pesquisa mais ou menos o que o Disney fez com a Branca de Neve, em que eu vou colocando os vidros com as informações sobre aquela situação em específico. Então, eu pego a vida do sujeito, o contexto do pequeno grupo social ao qual ele pertence, ao micro, médio, meso e macro. Porque aí isso me dá tridimensão. E aí, assim, embora o meu foco seja o sujeito, eu vejo esse sujeito sempre dentro de um contexto maior. Então, que esporte era esse? Nessa época, você tem o COB como um fantoche, porque quem manda no esporte brasileiro nesse momento é a CBD. Porque o COB faz a relação com o COI. Mas quem manda no esporte brasileiro, quem tem o dinheiro do esporte, é a CBD, que é uma instituição do governo federal. E aí você começa a ver que, espera aí, tem algumas coisas que começam a fazer um pouco mais de sentido. O Brasil não foi aos Jogos de 28. Por quê? Porque não tinha dinheiro. Em 24, o Brasil foi aos Jogos Olímpicos porque o Estado de São Paulo, o jornal Estado de São Paulo, junto com a Federação Paulista de Atletismo, faz uma campanha para arrecadar fundos para mandar os atletas. Então, você vê, 20 é a primeira edição, 24, essa história toda de vaquinha, foi o primeiro crowdfunding, eu acho, que do esporte brasileiro. Já existe há faz tempo, né? Aí, em 28, não rolou vaquinha. E aí, em 32, vai. Mas, em 32, você tem a quebra da Bolsa de Nova York em 29, você tem Getúlio Vargas subindo, vindo para o poder em 30, 32, você tem a Revolução Constitucionalista, cara, você está falando de um paulista, no meio de uma Revolução Constitucionalista. E um militar. Não esquece isso. Talvez isso te dê algumas pistas. Oi, meu nome é Marcos, eu vou fazer o projeto do Zabo, Aladar Zabo, húngaro naturalizado brasileiro, que veio para cá em 59, né? Se naturalizou um pouco depois dos anos 60 e jogou até 65. Né? Uma das dificuldades é encontrar imagens dele, conseguimos alguma coisa, ainda não vimos, mas parece que tem aqui na Cinemateca mesmo e na Atlântida. Tem uma tese de um pesquisador técnico chamado Silvio Teles, que trata, assim, né, Zabo, o herói do Apolo Aquático brasileiro, que tem, ele dá essa configuração, né, ao Zabo, e também como a referência da identidade do jogador de Apolo Aquático, um esporte viril e tal. E tem o Avelange, você falou do Avelange, o Avelange é uma figura central na história dele, porque foi o Avelange, depois de participar de alguns jogos como nadador e halterpolista, que convidou para vir para cá, né, para dar uma, enfim, levantar o polo aquático brasileiro, que até hoje não tem expressão internacional, é sempre 11º, 12º, mas atingiu com o Zabo, que ganhou o Pan-Americano de 63, o Martilheiro e tal, aqui em São Paulo. Né. Aí eu queria ver como é que você. Qual a dica que você tem disso? Você tem coisas do Zabo? Se o Avelange fala sobre ele na sua entrevista. O Avelange não, mas outros atletas, sim. Sim, ele é muito conhecido, inclusive, fora do polo aquático. Isso. Né? E olha que coisa curiosa. Até agosto desse ano, depois, se vocês quiserem dar uma olhada no Facebook da pesquisa, entrem aí, Memórias Olímpicas por Atletas Olímpicos Brasileiros. Lá a gente, Memórias Olímpicas por Atletas Olímpicos Brasileiros. E a gente meio que faz um relatório do projeto, colocando lá as imagens com todos os atletas que a gente está entrevistando, enfim. Porque parte dessa pesquisa foi patrocinada por crowdfunding.
a pesquisa que sempre foi patrocinada por CNPq e FAPESP, acabou o dinheiro em abril, e aí, quando eu vi que assim, ia acabar tudo, eu não tinha mais de onde tirar dinheiro, eu fiz um crowdfunding, e eu consegui o dinheiro, e aí, depois disso, por conta do crowdfunding, o Bradesco entrou com dinheiro na pesquisa. Né? Então, deixar registrado aqui, já agora que já está tudo resolvido, minha gratidão aí por uma empresa que entendeu o projeto e investiu nele. Mas, enfim. E até agosto desse ano, a gente, no mapa, a foto do Facebook é o mapa da pesquisa, que a gente tem as circunferências, que são a modalidade, e cada bolinha é o atleta da modalidade. Então, lá, as bolinhas vazadas são os atletas para serem entrevistados, que estão em bolinha amarela são os atletas já entrevistados, as bolinhas azuis são os falecidos. E aí, eu não tinha me dado conta, mas havia atletas que a gente entrava em contato e que o cara, a gente não conseguia realizar a entrevista. Numa das últimas idas ao Rio, a gente entrevistou, ligou para um cara do Polo e falou, se identificou, contou o que era, falou assim, eu não quero falar sobre isso, me esqueça, não me ligue mais, porque eu não quero tocar nesse assunto. Por favor. Pá! Oh, oh. Dado novo da pesquisa. Né? E aí continuamos com esse tal, ligamos para um outro cara do Polo. Então, aqui é isso, assim, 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 eu não falo dessa época, eu não tenho nada a ver com isso, me esqueça, não me ligue mais. Pô, oh, oh. Dois no universo, e era a mesma edição dos Jogos, e era do Polo Aquático. E aí, sim, começa a dar aquela coisa, o que é que isso quer dizer? Porque uma recusa dessa, para mim, não é só uma recusa. Né? E aí eu consegui entrevistar o primeiro cara dessa geração. Teve uma briga muito grande entre eles. Rachou. E, como o Avelange depois segue para a CBD e depois para a FIFA, ele acabou entrando nessa briga, favorecendo a uns e desfavorecendo a outros. E foi o único cara que me falou sobre isso. Então, ainda para mim, é muito pouco material para eu te fazer alguma informação. Então, assim, há uma resistência dessa geração em falar sobre isso. Mais do que isso, o Polo ele era dominado por alguns clubes. Então, você tinha um domínio do Fluminense, do Flamengo e Botafogo e do Pinheiros. E aí você tem todas as questões políticas envolvidas aí no momento da seleção. Então, você tem gente que foi deixada de lado, gente que deu tudo e chegou na hora não foi, coisas do esporte, né? E aí o que é mais curioso é que às vezes a gente vê alguns mitos serem demonizados pela posição que ele tomou diante de um conflito. E aí você nem o diálogo vai para além das questões técnicas. O cara podia ter sido o melhor do mundo, mas dependendo do lugar que ele tomou e quem você vai ouvir, ele pode ser uma coisa ou pode ser outra. Eu joguei polo aquático, né, muitos anos também, né? Eu tenho um pessoal assim que está disposto a ajudar. Alguns, já temos dois ou três que não me responderam, não me retornaram. Provavelmente é um desses que não querem falar, que não quer falar, né?